É, pessoal, enquanto a gente aguarda aqui, ó, a estreia do nosso filme, né? Vai ser às 19 horas a nossa sessão. O Arthur vai degustando aqui um hambúrguer de peito, né? Tá bom? Então tá bom. Bora pro filme. E aí, pessoal, bora agora acompanhar o Dragon Ball Super. E pessoal, dica, ó, comprem as bebidas sempre nos mercados, né? Porque é um bolo de cerveja, coisa que é. A pipoquinha até vai, porque ainda é boa. Comprei minhas bebidas. Falou? Bora pro filme? Sim. Partiu. E aí, encerramos a sessão. Muito show, filme. O que tá achando o filme, Guri? Muito legal, recomendo. E olha o que a gente achou de graça. Ganhamos um baldão do Aquaman. Bem bacana. Pessoal, sem dar spoiler, vamos tentar não dar spoiler. O filme é muito legal. A arte do filme é incrível. É um dos poucos filmes de Dragon Ball que tem um roteiro muito interessante. Tem uma história mesmo. Tem todo um prólogo do planeta Vegeta, atualmente. Tem o Whis participando pouco, mas muito legal a participação dele. Tem o Broly, que com a capacidade infinita de evolução, enfim, e um final muito interessante, muito bom, certo? Recomenda? Sim! Então tá, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa brincadeirinha aqui no shopping, tem umas fotinhas que fiz um slide. Então, galera, ainda sobre o filme do Dragon Ball, fazendo um review básico aqui, só pra dar uma explicação pra vocês como é que foi, assim, a minha opinião sobre o filme. Primeiramente, foi o primeiro de todos os filmes, ovas, especiais do Dragon Ball, enfim, que realmente tem um enredo, tem uma história. Tem um prólogo que explica todo o problema Saiyajin com o Freeza, do Freeza com os Saiyajins. Tem o Rei Cold e o Freeza pequenininho evoluindo, os Saiyajins na sua estruturação do planeta. A mãe do Goku, que nunca tinha aparecido, enfim, no anime mesmo, se apareceu no filme, teve a sua relevância. Eles mesmos falam que os Saiyajins geralmente não se importam com os filhos, mas o Bardock acaba, depois de tantas guerras, se importando com o destino do filho dele, afinal ele vai ser um guerreiro de classe baixa mesmo, não vai ser ninguém relevante. Então eles descobrem o plano do Freeza. Então assim, ó, muito, muito interessante. A arte do filme é linda. As batalhas são intensas, são rápidas, não tem só aqueles. Antigamente na batalha do Freeza, por exemplo, na Mikuzei, que a gente só via os estouros, pau, não via nada. Então lá tu vê cada pancada, cada desenvolvimento. A comédia na dose certa, vários momentos engraçados mesmo. Trabalho da dublagem brasileira, que é incrível, né? Os dubladores estão de parabéns, foi muito, muito legal. O coitado do dublador do Broly, já dando spoiler, coitado de ter acabado sem voz. Como gritou o filme todo, coitado, mas foi muito bacana a arte. E trabalharam muito bem a questão da humanidade do Broly, né? O Broly não é só o grandão que grita, só quando se desespera. Mas ele é muito poderoso. Temos aí um... Não chega nem a ser um vilão, na verdade, porque não é culpa dele, ele não consegue se controlar. No momento da batalha, ele fica feroz e vai lutando. E mostra também a possibilidade de não ter limites do poder do Broly. Porque individualmente, ele ainda é o no universo Z ali, provavelmente o guerreiro mais forte. Até certo momento do filme eles falam que ele provavelmente é mais forte até que o Bills, mas a capacidade evolutiva dele. Então, mas no final do filme, já dando alguns spoilers, nós perdemos um grande vilão. Pra quem acompanhou os três filmes antigos do Broly, né? Dois eram ele, um era um clone. Mas ele era se irritava só de ouvir Kakaroto e tudo mais. Então, nesse filme eles procuraram trazer a humanidade do Broly. Trouxeram ele, então ele não termina o filme sendo um vilão, mas é mais um adversário para o Goku superar. E é muito interessante porque eles deixam em aberto também a possibilidade de evolução do Broly. O Broly, ele termina o filme sendo superado apenas pelo Gogeta Blue. E ainda assim, se a gente for parar para pensar que é uma fusão que dura 30 minutos usando força máxima, talvez pudesse usar o Kaioken, a gente não sabe, né, porque não foi usado. Mas o Broly, ele evoluiu em questão de horas, porque a batalha deles mesmo assim, ele passa uma hora enfrentando o Freeza, né? Quando as duas primeiras fusões dá errado. Então o restante da luta é só com eles. Antes disso, ele era equivalente ao Vegeta sem se transformar em Super Saiyajin. Ou seja, ele não, no nível dele, ele disparou na primeira luta com eles. Imagina, com um treinamento adequado e tudo mais. Mas eles trabalharam muito bem aqueles dois personagens. Eu não lembro o nome lá da menina e do tiozinho lá do exército do Freeza que se uniu ao Broly para cuidar dele. Então é isso que traz um realismo melhor, assim, um enredo melhor pro filme. Que não vai lá só grita, fora de controle, dá um soco e derrota com o poder da Genkidama, ou seja lá que for. Não, eles precisam realmente fazer de tudo para derrotar o Broly porque ele não tem limites. Mas a humanidade dele é que meio dizer que sossegou o facho dele.
Eu recomendo a arte, o desenho, a trilha sonora é muito bacana. As lutas, assim, ó, realmente o filme tá incrível, pessoal. Não perca, quem puder assistir ainda no cinema, vale a pena. Ah, vai baixar da internet, não sei o que não. Quem puder vai no cinema. Foi uma experiência muito boa, recomendo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal também. Muito obrigado pela atenção, pessoal. Até a próxima.